Aê! Manobrar, fazer ele entrar reto aqui nessas erosões, passar com o pneu de passageiro beirando essa árvore, não pode cair. Aí, aqui trabalhamos todo esse ambiente aqui, fizemos degrauzinhos, bitola do Maximus, só que essa roda original fica pior ainda, apesar do alargador, ele é muito estreita, né? Então a gente vai tentar passar um pneu ali e o outro aqui nesse trilho. Ela tem que passar aqui. A Cachoeira dos Veadinhos está logo ali! Aê, trecho final, chegando no rio. Aê, ihu. Aê, caralho. Caralho! Chegamos! Porra, ó! Cachoeira dos Veadinhos, porra! Cacete! Chegamos nessa merda! Vou chegar o caralho! Caralho, que foda! Caralho! Porra! Caralho! Bom, ó, tá vendo? Aqui é a Cachoeira dos Veadinhos. A gente tá numa pedra que é tipo uma ilha dentro do rio. O carro tá ali, ó, a placa brilhando. Ó, ele é mais rio, a gente tá nessa ilhona aqui, montadinhos bonitinhos, fazendo uma batatinha delicinha aqui, temperada no azeite. Tá tudo bem.
fervendo, ó. Eu vou dar uma seladinha dos dois lados aqui. Ali nossa barraca, o sol nasceu para lá, então ela estava na sombra toda manhã. Não acordamos com calor. E olha que longe que é o rio. Aqui, ó. Vamos tomar café da manhã ali. Fazer uma tapioquinha gostosa com Nutella. Cara, que tesão. Aí, ó, já passamos todo esse trecho aqui na volta, estamos na subida, voltando com cuidado. Estamos no trecho final da buraqueira aqui. Não queremos cair. Essa aqui é a árvore que matou a gente ontem, que estava pegando todo, pegando retrovisor, pegando tudo. Yeah.